Bem-vindos, Netinhos Tetudos, fãs de jogos. Aqui quem fala é o Ogro, analista de esportes com 3 anos de experiência. E hoje nós temos aqui na nossa mesa para ser dissecado o Stolen. A princípio, eu não consegui encontrar muitas informações sobre o Stolen. Perguntei para os inscritos do canal se ele era um jogador profissional, etc. Qual que é o passado dele para o FPS. Não encontrei muito, mas me disseram que ele é um jogador habilidoso. Fui atrás das plays, assisti um pouco da live dele, gostei do que eu vi e resolvi ver alguns vídeos em detalhe, em mais profundidade, para trazer para vocês. A análise é um tipo de vídeo que é diferente do React. Diferentemente do React, eu já assisti esse vídeo 2 vezes, estão aqui minhas anotações, e aí eu trago para vocês os detalhes que eu pude perceber do Stolen. Já vou colocar aqui a play e vou deixar a comunicação deles relativamente alta no fundo, porque o Stolen é um cara que ele joga marcando, é um player mais de marcação, ele joga mais a longa distância e ele dá call demais pro time. Isso é bonito e é gostoso de ver, ok? Então, começando agora, eu espero que vocês escutem minha voz por cima da conversa deles. A princípio ele usa Ramset e HDR, vocês já veem pelo loadout que é um jogador que está orientado a longa distância, é um jogador que não vai rushar loucamente para cima dos oponentes. A HDR dele é toda configurada para velocidade de puxar a mira, porém ele usa a mira de zoom variável, que vai até 12,5 vezes a ampliação. Essa ampliação aqui é a mira de zoom variável. A Ramset dele é mais ou menos a padrãozinha que roda por aí. É supressor monolítico, o cano estendido Ranger, o pente estendido de 50 balas, empunhadora de comando e a mira híbrida integral. Uma coisa que eu quero que vocês notem, que o Stolen faz muito bem: primeiro, leitura de jogo. Ele dá call, ele avisa o time o que ele tá fazendo, ele marca os inimigos, até mesmo coordena os tiros. Marca a galera e fala assim: 3, 2, 1, vamos atirar junto. É muito legal ver esse jogador. Uma coisa interessante dessa play: ele trocou com o cara derrubou o burgão, derrubou ele, ele sabia, ele viu o cara entrando nessa casa, ele foi por baixo, tomou uma bang, e aí ele recua. Ele viu ali, na verdade, pelas 2 janelas de cima, dá pra ele ver que tinha o oponente ali. Ele procura um jeito de subir, ao invés de vir por baixo, onde ele tomou a granada, e ele consegue se livrar desse oponente. Essa jogada eu achei muito, muito engenhosa dele, né? De evitar, de já vir por cima e evitar o contato por baixo, né? Aproveitando a escada, etc. Tinha um ataque aéreo ali de precisão no corpo do jogador que ele completamente ignorou por enquanto, mas ele sabe, né? Escutando barulho, passo, ó, ó, ó. Né? Se você presta atenção no som, quando eu vi a primeira vez, eu vi que ele tava escutando os passos. Agora ele viu o ataque aéreo de precisão, tudo bem. Ele usa como equipamentos o sensor de batimento cardíaco e o C4. C4, claro, explosivo da moda e explosivo do meta, tá extremamente forte, o range de explosão é grosseiro e o dano é muito sinistro. Não tem motivo para você usar outro explosivo atualmente, é um negócio que eu acho que a Infinity Ward poderia resolver. A desvantagem, uma das desvantagens, né, de usar um loadout para média longa distância é justamente essa: você tem um rifle de assalto e o sniper é difícil, é ruim para correr do gás, vocês vão ver ali mais para frente que ele vai passar aperto com isso. Outra coisa, sensor de batimento cardíaco. São 13 minutos de gameplay desde o momento que eu coloquei até o final do vídeo. Ele usa esse sensor de batimento cardíaco exatamente uma vez. Se você tá com equipamento tático equipado, né, ocupando o seu slot, você não usa, ou com frequência você usa de forma esparsa, de forma muito, muito relapsa, talvez valha a pena você considerar a troca desse sensor de batimento cardíaco para granadas de concussão, já que o Stolen não tem recursos de troca a corpo a corpo. Se ele for rushado, a granada de concussão ajudaria ele muito mais do que um sensor de batimento cardíaco. Ele usa exatamente uma vez, eu vou até pontuar para vocês onde é que ele usa. O Stolen tem uma precisão muito legal de sniper, não é um jogador brilhante, tá? O sniper dele é bom, ele consegue arrancar algumas cabecinhas ali, umas balitas muito gostosas de assistir. Ele tirou alguns coletes, a gente viu ali uma bala no colete do sniper que tava marcando eles. Foi uma boa bala, principalmente para tirar o sniper da cola e ele poder fazer a transição.
Mas uma coisa que eu queria destacar para vocês e que a gente vai acompanhar juntos é, primeiro, a sensibilidade dele não é muito baixa, é uma sensibilidade relativamente alta, você vê que o movimento de mouse e de tela dele acompanha com velocidade e o tracking dele é muito bom. O tracking dele com essa mira híbrida integral, e olha o transfer aqui, híbrida integral, fazendo transfer no meio do spray. Cara, o tracking dele até a longa distância é muito legal. Fiquei fã do Storing. E olha só essa ovelha caindo aqui. Olha essa ovelha, olha essa vítima aqui. Né? Pô, seus companheiros estão derrubados, tomaram bala, deram a cal e você, né, pula do segundo andar desse jeito. O jogador que caiu ali na frente dele foi completamente displicente, né? Prestem atenção nas calls do Stolen. Eu quero que vocês escutem agora comigo. Eu vou... Vamos florear aqui o que ele fala, ó. Né? Ele passa o olho. É o nosso famoso scout. É o nosso famoso jogador de marcação. Ele acha, tirou o colete. Tomei da delega do lote de arma. Na frente de você tem salgadão. Né? A princípio ele não avisou, ele tava sozinho. Mas deu a call da loja de armas, deu a call ali dentro, foi lá pra finalizar o cara, ok. Ó, já tá morto. Aí vê o telhadinho, bem legal. Então assim, pode não ser um jogador profissional, mas é um jogador que tem um comportamento muito agradável enquanto jogo competitivo. Viu ali dentro, ó, já vi. Tá dentro das lojas de armas, marca. É muito legal isso, é muito legal isso. É o tipo de jogador que você quer ter no seu squad. Tô marcando na janela, marcou, tirou a marcação. Tá ali, tá lá, pá. Ele avisa o que ele tá fazendo o tempo inteiro, olha só. Vou comprar a caixa e foda-se. Ajudando o amigo, ele tá ali com o dinheiro. Viu que o adversário não tava marcando, ó. Comprei a caixa. Aí, já tava marcando a janela. Joguei a caixa pra vocês, vai na loja. Até agora, jogou fino do fino. O Stolen, eu diria que é um jogador pra vocês se espelharem enquanto forem jogar, quando forem jogar Warzone, porque ele não faz coisa muito mirabolante, né? Eu posso apontar, por exemplo, o Ninext e o Tony Boy, que são muito ensaboados, que são muito velozes e que fazem coisas, né, bem absurdas, trocação a super curta distância, onde você potencialmente pode se dar mal. O Stolen é um jogador bom, é um jogador consistente, é um jogador acima da média, no qual nós podemos nos espelhar, porque ele não faz coisas absurdas. Ó, saiu do caminhão. Viu ali o caminhão? Saíram. Tá entrando aqui, marcou. Ó, puxou a mira. Tá ali, pum. Olha a marcação dele. Ó. Do lado do caminhão. Já viu, já me viu. E aí é interessante. Ele foi visto e ele saiu da posição dele. Ele foi visto e saiu da posição onde ele estava. Isso é importante. Você foi visto, troca de posição. Você matou alguém, você derrubou alguém na sua frente, o ideal é você trocar de posição também. Por quê? A pessoa que caiu te marca, a pessoa que caiu... Ó essas calls aqui. A pessoa que caiu te marca e dá call de onde você tá. Então, derrubou um inimigo, troca de posição. Finaliza, troca de posição. Ó. Marcou e falou com a galera. Ó, falou, vamos atirar junto. Essa call foi muito legal. E aí eles caralham um, começa a descer. O legal é que os inimigos vêm um por um, ele não tem sossego. Né? Não é nosso, os adversários vêm brotando um por um e tipo, eles não têm sossego. Esse tipo de play, né, é intensa e cadenciada, é gostosa de assistir. Onde tá esse cara? Né? Comprou um bantezinho. Ó, dentro do bunker marcou. Maravilhoso isso. Né? É a comunicação que você não vê com frequência nos squads de Warzone. Olha o trackzinho. Pá. Dois trackings que ele deu nas duas últimas baixas, né? Nos dois últimos abates. Vamos acompanhar o tracking dele porque é fera. Ó, tático sprint. Muito importante aqui na entrada. Ele sabe que é possível que um adversário esteja ali nesse corredor. Ele não usa o sprint tático. Cara, evite ser pego de calças curtas, porque o sprint tático ele aumenta em meio segundo ali. Muitas vezes, depende da arma que você estiver usando, com uma arma pesada. Ele te deixa muito vulnerável se você tiver que puxar a arma rápido e tiver um inimigo na sua frente. Então, cuidado. Você sabe onde o adversário tá? Você tá entrando? Não puxa o sprint tático. Vai com a arma abaixada. Isso aqui é interessante, eu quero pontuar pra vocês. Tá? Isso aqui é uma situação de extrema vantagem pro Stolen. Novamente, o adversário tá ressuscitando o amigo dele.
E aqui é o seguinte, em relação ao oponente. O oponente, velho, primeiro você resolve a situação, primeiro briga, depois ressuscita. E pro Stolin, o cara que tá derrubado e está sendo ajudado por um companheiro, geralmente não tem condições de se levantar sozinho. Se ele se levantar sozinho, com um tiro ele cai de novo, que é o self-res, tá? Geralmente ele precisa de ajuda. Vale mais a pena você atirar do lado, no cara que tá levantando o parceiro, do que você finalizar o cara que tá derrubado e depois transferir o spray. Por quê? O cara que tá ajudando o companheiro geralmente tem colete full, tem um armamento bom, não tá tão avariado. Então a vantagem nessa situação é do Stolen levar primeiro o cara da direita e depois finalizar o que tá caído. O que tá caído já não faz nada. E se por acaso ele levantar, ele ainda tem uma animação chata levantando até ele poder puxar a arma e trocar de novo. Então, se o Stolen tivesse feito o contrário, escaralhado da direita, né, e depois confirmado da esquerda, seria mais eficiente. Aqui deu tudo bem, já tá com 28 abates. Essa é uma partida que chama... Eu quase bati meu recorde, se eu não me engano, o recorde dele era de 32, ele fica com algo... Aliás, 36, não sei. Mas ele foi quase. E aqui ele foi salvo pelo Squad, claramente. Outra coisa... nota que ele usa o colete no mouse 4 e quando ele tá colocando o colete, o mouse dele fica brilhando. Aparentemente, é ele apertando a tecla. Tem uma opção nos options do COD, e aqui o gás com ele, com as armas pesadas pra correr do gás é tenso, a gente já citou antes. Tem uma opção no COD que deixa você colocar todos os coletes ao mesmo tempo, clicando o botão somente uma vez. Eu comecei a usar essa opção e eu me senti muito mais à vontade pra pegar cover, pra correr enquanto eu tô me curando, né? Então, tomou bala, precisa rodar colete, você aperta uma vez e você desliza atrás dos lugares, você corre, você se esconde. Eu achei mais gostoso. Então testem aí em casa, que é tranquilidade, né? O cara baixadinho ali, você finaliza suave. Reparem no tracking de longe do Stolen, que é maravilhoso, que é bem legal. A cal do helicóptero, tudo bem. Então até agora a gente está acompanhando aqui as peculiaridades da play do Stolen. Eu acho que eu trouxe todos os aspectos até o momento. Eles até no começo do vídeo eles comentam, né? O Burgão pergunta para ele por que ele usa HDR. E ele é do time HDR. Se você é do time HDR, põe nos comentários aí. Time HDR, se você é do time AX50, põe nos comentários AX50. Aqui ele teve dificuldade de finalizar ali na esquerda. Finalizou no meio das árvores e agora vai finalizar a pessoa que ele derrubou ali, que tinha self-res. Tentou fazer de sniper, mas o cara rastejou para trás da árvore. Deixou uma máscara de gás para trás, né? Tudo bem, momentos finais. Mas não tem motivo para você não dar um Ezinho a mais ali, um clique a mais e pegar. Né? Então, a partir de agora, nada muito absurdo acontece. Notem que... Eu nem vi ele usando o sensor de batimentos cardíacos. Eu nem apontei pra vocês. Ele usa uma vez em 13 minutos de jogo. Talvez não fosse tão relevante. Então notem que ele quase não usou. Usou o C4 por duas ocasiões. Bem. E aqui nada de muito absurdo. Ele toma bala, revida, consegue vencer o jogo. Mas o que eu queria trazer de lição aqui dessa análise é: o Stolen é um ótimo jogador. E um jogador possível, um jogador palpável. Ele não faz nenhuma magia, nenhuma mágica absurda. Não é aquele jogador que você fala assim, esse cara é de outro mundo, eu não consigo fazer. Mira boa, comunicação, atenção, um bom tempo de resposta, um bom tempo de reação, né? Eu tinha escutado muita gente falar do Stolen, não tinha tirado tempo para assistir o Stolen ainda. E esse cara me impressionou. Parabéns ao Stolen. Obrigado à galera que tem sugerido que o Stolen apareça aqui no quadro de análises. E eu posso dizer, sem medo, que o Brasil está recheado de ótimos jogadores de COD Warzone. Beleza? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixe o seu like, compartilhe e se inscreva no canal. Nós temos lives todos os dias na twitch.tv/joguecomoumogro. Um beijo do Ogro e até a próxima.